restaura, Senhor, o amor em meu lar. Restaura. Torna meu lar um cantinho do céu, te peço. Restaura, Senhor, o amor em meu lar. Restaura. Torna meu lar um cantinho do céu, te peço. Molda-me os pensamentos, vem e permeia meu ser. Revela-me tua vontade, ensina-me tua verdade. Restaura, Senhor, o amor em meu lar. Restaura, Senhor, o amor em meu lar. Restaura. Torna meu lar um cantinho do céu, te peço. Molda-me os pensamentos, permeia meu ser. Revela-me tua vontade, ensina-me tua verdade. Restaura, Senhor, o amor em meu lar. Restaura, Senhor, o amor em meu lar. Habita pra sempre, Senhor, em nome de Jesus, amém.
céu, da terra e de todo o universo. Que nessa manhã, seu Santo Espírito possa estar conosco e que os nossos corações sejam transbordados de alegria ao receber a sua mensagem. Em nome de Jesus. Amém. Bom dia, irmãos. Foi muito bom o final de semana, né? Muito bom, foi uma bênção. E eu e o irmão tivemos o privilégio de termos 2 anos lá em casa, né? E o nosso lar ficou muito mais feliz. O tema desse final de semana foi o refúgio. Que o seu lar seja o seu refúgio. Que neste lugar possa ter harmonia, possa ter confiança e possa ter respeito mútuo. Muito obrigada, Maísa, muito obrigada, Leandro, por ter recebido o nosso convite e por estar conosco nesse final de semana. Gostaria de convidar agora a irmã Bebe, a irmã Janami, nosso ancião, para orar mais uma vez pelas famílias da igreja e orar também, Janami, pelo nosso ministério da família, que é um ministério que requer muita força, né? E que nós possamos fazer o trabalho de Deus conforme tem que ser feito. Então, se puder, vamos colocar o olho. Soberano Deus, amado Pai, nesta manhã nós dedicamos as nossas vidas mais uma vez em tuas mãos, para que o Senhor faça de nós o teu querer, o teu futuro. Mas, Senhor Deus, nos perdoe pelos nossos pecados, cometidos contra ti através de atos, palavras e emoções. Que nesse dia nós possamos ser servos verdadeiros do Senhor, louvar e agradecer a ti em todos os momentos de nossas vidas. Oramos sem cessar, Senhor, assim como diz o louvor, que nós possamos orar sempre. Não só por nós, mas pelos nossos irmãos, pelas famílias da igreja, Senhor. Em especial, nós colocamos a vida da Soberana, do Anderson, da Solange, do João, e teu Santo Pão Espírito possa estar com eles nesse ministério, Senhor. Que o Senhor possa nos batizar com o poder e com o Santo Espírito. Continuando, Senhor, aqui na tua presença, nós queremos mais uma vez te agradecer por essa mesa nos apoiar com vida, com saúde. E como isso não bastasse, nos deu a oportunidade de estar na tua casa de oração. Que privilégio, Senhor, estar logo sentindo e prestar música de oração ao Senhor. Nós queremos te agradecer pelos momentos que nós passamos durante esse final de semana, momentos de exaltação, momentos que o Senhor nos acerta para trazer mensagem de salvação para cada um de nós. Nós queremos te agradecer pela sua vida, pelo seu marido, e que eles possam continuar sendo instrumento poderoso em tuas mãos, para abençoar o teu povo, abençoar as famílias, para nos ajudar a nos preparar para o grande dia da tua volta. Mas nós vemos que a gente colocá-la no teu altar, para que só possa primeiramente perdoar os seus pecados, para que ela possa ser usada pelo teu Santo Espírito no Senhor, para trazer a mensagem sobre os desejos que tu deixa você no Senhor. Mensagem essa que nós acreditamos que é a mensagem de salvação para cada um de nós. Obrigado por tudo, Senhor. Continue conosco, dirige todas as coisas, para que tudo seja unicamente para te honrar e te glorificar. Amém. Nós te pedimos e desde já te agradecemos em nome de Jesus. Amém. Bom dia. Espero que você tenha dormido muito bem e que pela graça e poder de Deus tenha acordado na paz do Senhor com muitos sonhos. Eu tenho uma coisa muito boa para contar para vocês. Vamos lá. Quando todos se sentarem, obrigada, queridos, por terem vindo.
Mas eu já convidei vocês para irem tomar o café da manhã lá no casal, né? Já convidei ou não? Vocês não têm ideia que mesa deliciosa. Eu estava ali na hora que nós estávamos cantando os hinos, bem de manhã, embora o céu sereno, falei, faltou uma parte nesse hino. A comidinha tão boa que a gente recebe todos os dias de Deus, não é? Sim ou não? Como é bom, como Deus cuida de nós. Abre a sua Bíblia para você ver o quanto Deus cuida de você, no livro de Lamentações. Lamentações capítulo 3. Tem algo grandioso de Deus. Se você não tem uma Bíblia, olhe na Bíblia do lado, por favor, em nome de Jesus. Lamentações capítulo 3. Tem algo grandioso que o Senhor Deus gostaria de falar conosco. Lamentações capítulo 3. Deixa a sua Bíblia aberta em Lamentações capítulo 3. Abriu? Lamentações capítulo 3. Depois do livro de Jeremias, tem Lamentações de Jeremias, tá? Então são livros subsequentes e eu gostaria que você avance. Lamentações capítulo 3, deixa abertinho. O que foi que nós estudamos esse final de semana? Deus começou a história do mundo como um casal e terminará como uma família. Sim ou não? Uma família celestial e uma família da terra. Na sexta-feira à noite nós estudamos que os problemas que temos hoje já existiam há tempos atrás. Nós estudamos que na família de Jacó teve uma mocinha que saiu de casa, mesmo os pais tendo pedido que ela permanecesse. Ela foi olhar o povo da terra, lembra disso, sim ou não? Deu curiosidade para ela enxergar o povo da terra e alguém me estuprou, lembra? Sim? Você se lembra que o rapaz parecia namorado dela? Parecia que estava apaixonado por ela? E amor de verdade não avança barreiras. Amor de verdade não avança situações. Quem realmente ama, não avança, protege. Ouviu? Sim ou não? É preciso compreender isso. Quando compreendemos esse conceito, entendemos então que quando for amor de verdadeiro, não age inconvenientemente. Isso é bíblico. As pessoas que amam de verdade não agem, não começam a agir de maneira inconveniente. Se você está passando por alguma coisa, por algum sentimento que precisa esconder de alguém, pode ter certeza que não é amor, você vai sofrer. Vai levar alguém a sofrer. Amor verdadeiro, diz Coríntios 13, não age de forma inconveniente. E de lá trouxe para casa e para a sua história o resultado disso. Não é? Eu vou repetir o que eu estou dizendo. Amor verdadeiro não age inconvenientemente. Se tiver alguma coisa que é inconveniente, que não é certa, é porque não é amor. E vai trazer angústia e problema, não só para você. Todos os que te rodeiam. Lembra o texto que diz que o que fazemos, as outras pessoas sentem? Sim ou não? Elas são atacadas pelo nosso comportamento. Na família de Moisés, Moisés teve uma madrasta por muitos anos. Precisou ser separado de sua mãe? Sim ou não? Outra família com problemas. A família da viúva de Sarepta, lembra? Ela não era uma mulher do povo de Deus, mas Deus a menciona. E ela era viúva. A viuvez é uma dor, é uma consequência da situação desse mundo. E ela tinha só um filho, um arrimo. Lembra que a criança faleceu e teve que ser ressuscitada? Lembram dessa situação? E também pela situação de pobreza e miséria. Os filhos de Jacó, família disfuncional, cada criança de uma mãe diferente. Dentro do mesmo lar, quatro grupos de filhos, que eram filhos do mesmo pai, do mesmo tronco, no entanto, com características diferentes, de pai, de mãe. O nome disso é família disfuncional. Numa família disfuncional, onde um filho é de um pai ou de uma mãe, ou onde outros são agregados à família e são obrigados a conviver, naturalmente nós vamos ter problemas. Eu preciso dizer essa palavra, indissolúveis. Quando você se separa, você não tem ideia do que é que vai lhe acontecer aos filhos.
Eu vou repetir o que eu estou dizendo. A separação causa um rombo nos filhos que não tem como resolver mais. Tem como ajustar, mas resolver nunca mais. Sinto muito, é preciso me dizer isso. Tá bem? Então você pense muito bem antes de casar, porque depois para separar são problemas terríveis que você vai causar em quem não merece. É, a família de Jesus, o próprio Jesus tinha um padrasto, não é? E tinha irmãos que o atormentavam noite e dia, e Jesus nunca foi compreendido. A família de Abraão, eles tiveram problemas. Famílias às vezes brigam umas com as outras, não brigam? Com quem Abraão teve uma dificuldade? Com sua esposa Sara. Lembra que foi trazida para a família dele uma mulher de fora? A esposa o convenceu a deitar-se com a empregada, e ele foi tão fraco que ele permitiu, e temos problemas até hoje na história da humanidade por causa de um ato de um homem que não soube dizer não. Sim ou não? E outra coisa, imagine o temperamento de Abraão. Na hora que ele teve que escolher a terra, ele sabiamente escolheu o melhor lugar. Mas Ló, que era da família de Abraão, infelizmente, saiu da casa. Incrível, né? A esposa de Ló, que eu não sei nem o nome, foi citada por Jesus. Está lembrando disso? Num momento bem sério da vida de Jesus, Jesus cita um problema de família. Na hora que ele explica sobre as últimas horas da história da terra, ele diz: lembrai-vos da mulher de Ló. Ele não pediu para lembrar de Sara, ele não pediu para lembrar de Muda, ele não pediu para lembrar de mulheres e nem de ninguém que estivesse salvo. Ele mandou lembrar-se de gente que estava perdida e perdida para sempre. Ele disse: lembrai-vos da mulher de Ló. Ela era uma mulher que estava no meio de uma família que tinha tudo para ser vencedora. A família de Abraão era a família que retinha a verdade do Evangelho. E ela estava dentro dessa família, e no entanto, mesmo assim, ela se perdeu. E não somente ela. Quando uma mulher não tem cabeça, a família toda se perde. A família todinha dela se perdeu. Os que estavam na cidade morreram queimados. E não vieram com eles. As duas filhas que vieram embora, aliás, só vieram porque os anjos puxaram pela mão, sim ou não? Sim ou não, senhores? Ló fraco, um homem fraco, embora a Bíblia o chame de injusto, Ló. Um homem fraco teve que sair da cama pedindo aos anjos: espera mais um pouquinho, espera mais um pouquinho. E então, na hora que saiu, foram morar nas montanhas e ele. Um caso horrível de incesto, duas crianças, filhos, netos de Ló, que lhe nasceram, viveram para estragar o povo de Deus na história do mundo até hoje. Não existe um pecado que vale a pena, nenhum. Temos também a família de Sara. Família de Sara. Como foi o caso de Agar? Nós estudamos esse caso na sexta-feira à noite. Lá está uma família com duas crianças nascidas ali, uma rixa tremenda. A paz do lar de Abraão acabou. Uma criancinha brigando com a outra de forma terrível. Irmãos, não existe pecado que vale a pena. E quando chega numa certa idade, a criança tem que ser jogada fora. Mas nós estamos sabendo que o Senhor Deus se posiciona de uma forma muito firme. Ele diz para Abraão quem é a esposa dele. Quem é? Mesmo que o homem tenha tido uma amante e filhos com amante. Como é que Deus chamou a verdadeira esposa? Que nome ele deu? E para aquela que era chamada de segunda esposa na sociedade do mundo, Deus diz o que para ela? Agar, serva de Sarai. Para lembrar bem ela quem ela era, sim ou não? Sim. Outro detalhe da Bíblia que você tem que lembrar é que Jacó teve quatro esposas. Se foi ou não foi? Algumas pessoas pensam que a esposa de Jacó era aquela que ele amava. Quem que ele amava? Ele não amava Lia, ele amava quem? Raquel. A vida toda ele deu mais importância a Raquel. Ele amava Raquel, ele foi enganado na
hora que ele queria Raquel, e na hora que foi para receber Raquel, veio Lia no lugar dela, foi? Mas no final de sua vida, com quem ele pediu para ser enterrado? Com Lia. Por quê? Porque ele sabia quem que era a verdadeira esposa. Quem que era a verdadeira esposa diante de Deus, senhores? Lia. Isso deve nos ensinar. Eu queria que vocês, como pais, chamassem seus filhos e contassem essas coisas a eles. Deus reconhece o casamento como algo sagrado. E Satanás, ele tem mil maneiras de tornar o casamento banalizado, erotizado de maneira miserável. Por que que o mundo tem 1, 2, 3, 10, 17 casamentos? Uma das mulheres mais bonitas do mundo, Elizabeth Taylor, quantos casamentos a coitadinha teve? E morreu numa tristeza tremenda, porque todos os homens não ficaram com ela. Agora, à medida que nível de beleza tinha aquela mulher, poder, fama e dinheiro. Me mostre uma mulher bonita, linda, porque não é beleza quem segura casamento. Embora isso faça muita diferença, é importante estar arrumadinho, bonitinho, ajeitado, cheio de saúde. Mas não é beleza que segura casamento. Me mostre uma mulher linda e eu te mostro um homem cansado dela. Me mostre um homem lindo, eu te mostro uma mulher cansada dele. A única coisa que segura casamento é caráter. E isso sim vale a pena. Com o passar dos anos, você olha para o rosto da pessoa que já não é mais aquele jovem, aquela jovem, e você fala, nossa, como valeu a pena pelas características daquela pessoa. Amém, meninas? É tão bom olhar para isso, mas como faz bem isso na vida? Isso enche você de alegria e de respeito por si mesmo. E temos também a família do filho pródigo. Na sua família já teve alguém que saiu de casa achando que sabia mais do que você? Sim ou não? Já teve alguém que se colocou fora, que está comendo alfarrobas, comendo comidas dos porcos e achando que está certo? Sim ou não? Pois está na hora de você pensar. O Senhor Deus tem como trazê-los de volta. O Senhor Deus cuida e tem misericórdia dos pródigos e está chamando eles todos os dias. Isso estudamos na sexta-feira à noite, mas ontem pela manhã estudamos algo muito sério, muito sério. Deus tem uma família no céu, Deus tem uma família na terra. Existe um comportamento da família do céu, tem que ser copiado mesmo o comportamento na terra. Em todos os detalhes, para isso Deus separou o povo, para que diante do povo do mundo se olhasse para cá e se dissesse, esse povo tem Deus. Irmãos, é impossível que na altura da história da Terra, ouça o que eu vou lhe falar, esta igreja não tenha entendido que nós somos a voz de Deus no mundo. Você entende que só existe uma igreja, uma só? Deus tem gente em todas as igrejas, meu bem. Eu preciso daquele texto que mostra os quatro grupos de Deus. Deus tem gente em todas as igrejas, sim ou não? Mas a igreja dele é só uma. Quantas esposas Jesus teria? Várias? Várias? Ou uma só? Uma só. Mas Deus tem gente em todas as igrejas. Como que eu sei disso? Olha para cá. Jesus, quando estava trabalhando com os discípulos, ele disse, eu tenho outras ovelhas que não estão nesse aprisco. E a mim me convém o quê? Quem são essas ovelhas que não estão nesse aprisco? Gente que não tem religião, outras que estão em religião errada, gente sincera e honesta que estão aí por fora. Sabiam disso? Sim ou não? Tem gente muito honesta, que passa a noite todinha no monte clamando a Deus, pedindo, Senhor, me ajude, me mostre a verdade. Você acha que Deus não vai mostrar para eles a verdade? Esses dias, uns 4 dias atrás, uma moça, ela me mandou um áudiozinho de um hino que ela estava cantando em cima do monte. Aí eu falei, por que você foi para o monte? Eu fui adorar a Deus. Tadinha, gente, que coisa linda, que coisa bonita. Eu fui adorar a Deus. Ela falou, olha o hino que eu cantei para Deus em cima do monte. Meu Deus há de me ouvir, ele irá abençoar o mundo. Ela estava lá em cima orando pelo mundo. Sabe o que significa isso? Quantos de vocês já foram para lá, para cima do monte?
tirar um tempo numa madrugada para subir a montanha e clamar a Deus pelo mundo. Irmãos, eles estão fazendo isso. Deus disse: eu tenho outras ovelhas que não estão aonde? Neste aprisco. Tá certo? Qual o segundo grupo que Deus tem? O primeiro grupo, então, são ovelhas que não estão nesse aprisco. O Senhor Jesus disse isso em São João 10, 16. Qual é o segundo grupo que Deus tem? Olha só, presta atenção nesse segundo grupo agora. Quais são? Apocalipse 18 diz assim: sai dela. É o povo dele que está dentro da igreja Babilônia, sim ou não? Quem que é Babilônia? É um grupo, é uma igreja mãe cheia de filhinhas místicas. Vocês sabem quem é Babilônia, sim ou não? A grande igreja mãe, Deus disse que tem gente dele dentro dela, sim ou não? Sai dela, povo? Sai dela, povo? E isso você deve lembrar. Isso tem que estar no seu coração, você não pode esquecer disso. Sai dela, povo? Qual é o terceiro grupo que Deus tem no mundo? Os que guardam os mandamentos de Deus e têm a fé em Jesus. Saiba, nós somos o terceiro grupo. Por que eu estou dizendo que o primeiro somos, olha lá, o Deus, São João 10, 16. Por que eu estou dizendo que o primeiro grupo é esse? Deus disse que a igreja invisível é maior que a igreja visível, sim ou não? O povo de Deus de fora é maior do que dentro, irmãos. E eles virão, ouça o que eu estou lhe dizendo. Se você não guardar o que você tem, logo, logo eles estão no seu lugar. Se você tem o que tem, vocês não têm ideia. Eu passo todas as manhãs uma meditaçãozinha de 3 a 5 minutos para o planeta todo. Tem gente em milhares e trilhares de pessoas recebendo. Agora ouça. Sabe quem é que me manda pedir se a gente atrasa? Porque nós temos muito trabalho e às vezes atrasa. Sabe o que acontece? Os não adventistas falam: cadê? Cadê? Sabe por que você acordou nessa manhã?
porque as misericórdias do Senhor foram renovadas com você, senão você não teria acordado. Você só foi acordado nesta manhã, senão você teria morrido. Você só foi acordado nesta manhã porque o Senhor Deus ainda tem alguma coisa para você no dia de hoje. Amém? Eu fico impressionada com isso. Nenhuma pessoa acorda só porque acordou. É porque a misericórdia do Senhor foi renovada. Ele falou, hoje acorda, mas hoje não acorda, filho. Você sabia que quando alguém falece é porque Deus já fez tudo o que podia por essa pessoa? Quando nós vimos aquele desastre ali em Brumadinho, que eu vi tanta gente sofrendo, porque as pessoas não têm ideia do que elas estão falando. Todas as pessoas que faleceram era porque Deus já tinha feito tudo o que podia por elas. Quando vocês ouvirem falar que alguém faleceu, seja o tipo de morte que for, de acidente, queridos, não pensem que Deus não está no controle. Deus está. Se Deus permitiu, é porque Ele já fez tudo o que podia. A verdade contrária também é real. Se você acordou, é porque ainda tem alguma coisa a fazer por você. O que Deus tem para fazer por você hoje? Hã? A primeira coisa que Deus queria é que você ouvisse o que você está ouvindo nessa manhã. O que, que você vai fazer com isso? Dos três grupos que nós sabemos que existem, falta estudar esse quarto grupo. Dos três grupos que ouvimos, olha lá, São João 10:16, Apocalipse 18, o grupo dos que guardam os mandamentos de Deus, que está em Apocalipse, né? 14, Apocalipse 12. A minha pergunta é, queridos irmãos, em nome de Jesus, quem é o quarto grupo? Abra sua Bíblia em Hebreus. Encha seu coração e volte para casa com isso na mente, enchendo a sua alma, e diga para as pessoas ao redor que você entende quem você é. Abra sua Bíblia em Hebreus capítulo 12. Hebreus 12, para encher o seu coração de bênção do Senhor. Hebreus capítulo 12 vai fazer de você compreender uma coisa tremenda agora. Hebreus 12, verso 22 em diante, diz assim: quando todos acharem, enche o seu coração ao ler algo que vai ser o teu futuro, tá? Olha o que é o teu futuro agora. Hebreus 12, verso 22 em diante: mas tendes chegado ao monte Sião, a cidade do Deus vivo, a Jerusalém celestial, e alguns anjos. É assim que diz aí? O que, que diz aí? Milhares incontáveis. Irmãos, quantas pessoas temos aqui dentro agora? Olha só, nós saberíamos contar se contássemos. Tem umas 100 pessoas. Agora olha para cá em nome de Jesus. O que, que a palavra de Deus disse? Que está lá na cidade de Deus vivo, na Jerusalém celestial, o quê? Puxa vida! Irmãos, nós vamos ser um arraialzinho desse tamanho no meio desses anjos todos. Na hora que nós subimos, aquela multidão de anjos nos rodeando, eu imagino eles sorrindo, dizendo: você nunca me viu, está me vendo agora. Que alegria deles poder chegar perto de nós, serem vistos. Eu imagino eles rindo aqui agora. Eles estão aqui, tem anjos de Deus aqui, eles devem estar rindo, dizendo: isso mesmo, Raíssa, fala mesmo. Agora veja que tremendo. Quer ver mais o que disse aí? Olha o que diz o verso 23. Olha que coisa linda. A universal assembleia, igreja do quê, gente? Primogênitos inscritos aonde? Nos céus. Tem uma igreja lá? Tem, está escrito aí. Uma igreja universal. Universal significa que vem de quantas pessoas? Todo o universo vai lá. Sim ou não? A universal assembleia, a igreja dos primogênitos inscritos aonde? No céu. Por que, que Deus tem uma igreja chamada igreja dos primogênitos no céu? Sabe como é que Deus te chama? Abra sua Bíblia em Êxodo 4. Quer ver como Deus chama o povo do Senhor aqui na terra? Êxodo 4. Te assusta agora, enche o seu coração, anime a sua mente para você entender agora. Eu não estou falando da igreja universal, essa que está aqui fora, não. Tá certo? A Bíblia está falando de uma igreja que tem lá no céu,
chamada Igreja Universal, Igreja dos Primogênitos. Quem são esses primogênitos? Êxodo 4, verso 22. É Deus falando, não é Moisés, não é ninguém. O que ele diz em Êxodo 4, 22? Por favor, em nome de Jesus. Rapidinho, rapidinho. Abre lá, abriu, olha o que diz. Dirás a Faraó, é Deus falando. Assim diz o Senhor, Israel é meu filho, Israel é meu. Olhe para cá. Como Deus chamou o povo de Israel? Primogênito era o primeiro filho numa família. Se Israel era o primogênito, quem eram os outros? Ai, que bonito que eu posso ver vocês agora. Quem que eram os outros? Você sabe por que Deus levantou o povo de Israel? Só porque ele amava os outros. Mas ele tinha que ter um filho primogênito. Qual era a função do primogênito? Levar a religião que o pai tinha deixado para os outros filhos. Sim ou não? Como Deus chama o Israel? Quem que é o Israel hoje? Quem que é o povo de Israel hoje? Aonde está escrito isso na Bíblia que o Israel moderno é o povo de Deus? Primeira prova que você tem que ter. Gente, você tem que ter condição de explicar isso. Abre sua Bíblia em Ezequiel, rapidinho, capítulo 20. Vamos ver a própria palavra de Deus dizendo qual é a igreja verdadeira. Ezequiel capítulo 20, rápido, rápido, em nome de Jesus, para que você possa ver a grandeza desse Deus que está te orientando. Ezequiel 20, rápido, filhos, em nome de Jesus, pela graça do nome do Filho de Deus. Ezequiel capítulo 20. Gente, se você entender isso hoje, você vai sair daqui pisando firme lá fora. Sabe por quê? Cada milímetro de onde eu piso, cada pedacinho onde eu compro, põe os meus pezinhos porque ninguém sabe. Seja em qualquer lugar do mundo, eu penso, o Senhor Deus dará os reinos do mundo aos servos do Senhor. Você sabe disso? Está escrito na Bíblia. Por isso eu piso firme lá fora. Eu não tenho medo de nenhum líder mundial. Não tenha medo. Não tenha medo, irmão. Eu trabalhava com uma mulher nos Estados Unidos que era muito má. Era uma judia. E ela me judiava. Era uma mulher muito ruim. Eu sou muito limpa. Muito limpa. Eu gosto muito de limpeza. Mas tudo que eu limpava, ela dizia, não, tá bom. Um dia eu me estressei, tive vontade de xingar ela. E o Espírito de Deus falou bem assim, Maísa, não faça isso. Essa mulher precisa do que você tem. No outro dia, eu trouxe um livro para ela. Patriarcas e Profetas, bem bonito. Pus um laço bem bonito no livro, dei para ela. Ela pegou o livro, olhou assim para mim e disse, Patriarcas, né? E Profeta, Ellen White. Eu falei, minha irmã. Aí ela disse, sua irmã? Eu falei, é. Você tem uma irmã americana? Eu falei, tem. E um monte assim. Tem ou não tem? Temos. Eu falei, a escritora mais lida e mais traduzida no mundo. Aí ela cresceu muito. Abriu, começou a olhar. No dia seguinte eu vi um livro marcado na cabeceira da cama dela. Deixa eu dizer uma coisa para você. Todas as pessoas do mundo têm, olha bem, necessidade do que você possui. Do que Deus te deu. Os vizinhos da sua casa, eles precisam de você. Sua casa mesmo não é aqui. Onde é a sua casa? A igreja sua. Qual é a sua igreja? Da qual esta da terra é só uma filial. Você ouviu isso? Por que eu estou dizendo isso? Ezequiel 20. Por que a igreja da terra é só uma filial? Ezequiel 20, verso 12. Tudo que Deus tem, ele coloca um sinal dele. Coloca ou não? Quando você tem caderno, você põe seu nome? Quando você tem uma coisa sua, você põe no seu nome? Sim ou não? Tem que ter claro, você manda pôr no seu nome ou fica no nome do antigo? Responda. O seu nome, Deus também. Tudo que é dele, põe o sinal dele. Alguma coisa que você
saiba, isto é meu. Quer ver o povo de Deus qual é o sinal? Ezequiel 20, verso 12 diz assim: também lhes dei os meus sábados, para que servissem de sinal entre mim e eles, para que soubessem que eu sou o Senhor que os santifica. Qual é o sinal de Deus sobre seu povo? 20:20. Santificai os meus sábados e servirão de sinal entre mim e vós, para que saibais que eu sou o Senhor, o vosso Deus. Amém, querido? Amém. Qual é o sinal da igreja verdadeira? Amém. Mas Deus tem filho em todas as outras igrejas? Sim. Eles terão que vir? Sim. Ponto final. Você tem ideia do tamanho da responsabilidade que você tem? Quando você vai receber uma visita, tem que fazer o quê? É isso mesmo. Vai lá. O que você faz quando vai receber uma visita? Vanderlande já me ajudou a preparar a casa para receber visita. Não foi, Vanderlande? Pedi ajuda. Vanderlande, me ajuda. Eu ia receber um grupo da associação. Vanderlande foi lá correndo me ajudar. O grupo todinho da família, todo mundo correu para me ajudar, para dar um jeito de esperar. Como que você faz quando vai receber visita? Arruma tudo, faz comida gostosa. Minha mãe, tadinha, chegava pastor de 6 em 6 meses na nossa casa. Nós morávamos no meio do mato, do mato, do mato. É bem longe. E lá onde morávamos, minha mãe fazia a gente bordar uma toalha bem bonita para apresentar na cama, uma vez por cada 6 meses. Quando a gente recebeu isso, para nós era um tremendo privilégio. Daqui uns dias essa igreja receberá muitas visitas. Os filhos que Deus está trazendo virão para cá. O que nós estamos preparando? O que eles vão encontrar? A igreja de Deus. Esta é a igreja de Deus. Você já está nela, irmã querida. Você já faz parte. Agora viva a altura desse chamado. Viva a altura desse chamado. Só para você entender melhor, não feche a sua Bíblia, que eu preciso contar uma coisa para você. Preciso te contar 4 coisas. E então eu vou orar com você de joelhos e vou embora. Primeiro, o Senhor Deus pode cuidar da tua situação financeira? Eu vou orar por isso. A família precisa que a situação financeira fique ajustada. Você quer que eu ore pela sua situação financeira? Eu vou orar. E você vai ver quem é o Deus para quem nós vamos orar. Se você colocar na mão de Deus verdadeiramente, não brinque com Deus. Coloque a vida no lugar para você ver uma coisa. Eu preciso só te esclarecer uma coisa antes de falar. Deus não vai fazer ninguém rico nesse final de tempos. Se isso é uma novidade para você, eu preciso lhe contar. A única coisa que Deus vai fazer é que você não deva nada e vai fazer passar dinheiro pela sua mão para você ajudar alguém. Eu vou repetir o que eu estou dizendo. No final dos tempos não haverá ninguém rico, mas o cristão não vai dever nada, a não ser o amor cristão. Mas Deus vai fazer passar dinheiro na sua mão para ajudar alguém. Não é brincadeira. Quem que paga, meus irmãos? O Deus eterno. Eu queria que você entendesse que você não precisa ter dívidas. Hoje eu vou orar por isso, pela sua vida. Deus pode restaurar um casamento? Sim ou não? Que glória seria para o nome de Deus se alguém acreditasse nisso? Na verdade, nenhum casamento precisava ter se acabado entre o povo de Deus. Eu vou repetir o que eu disse. Nenhum casamento precisava ter acabado dentro do povo de Deus. Porque quando um casamento acaba, quem foi que venceu? Você acha que é isso que Deus quer? Deus é que tem que vencer, irmãos. Somos o povo do Senhor. Vou te contar uma coisa. Eu trabalho com casais há 30 anos. E durante esse tempo que eu trabalho com casais, pela graça e poder de Jesus, se a pessoa quiser, a gente não perde um caso. Louvado seja o Senhor. Por quê? Porque os méritos não são nossos. Nós pegamos uma situação que não tinha mais jeito, de gente de fora do país que vocês nunca vão conhecer. E este casal estava numa situação tão terrível. Tudo que você imaginar de horrível tinha acontecido. De ambas as partes. Tudo. O que você pensar na sua cabeça aconteceu. Humanamente era possível dizer: não tem como, não tem jeito. Mas com
isso não é possível? Sim ou não? Deus é capaz de lavar uma alma? Deus é capaz de limpar um coração? Deus é capaz de mudar totalmente o pensamento de alguém? Para você entender melhor é o seguinte: solta um porco lá no final e coloca aqui dois pratos de comida, comida melhor do mundo, bem cheirosa, limpa, e coloca um prato de lavagem. Solta o porco, em qual das duas comidas o prato do porco vem? Por que ele come lavagem? Porque ele é porco, ele está acostumado com aquilo. Por que ele não gosta da outra comida? Ele não come a outra porque ele não gosta. A outra para ele é terrível, a comida boa, limpa, é terrível. Ele gosta de qual? Da lavagem. Agora converte esse porco para você ver. Ele vai ter vergonha de ter comido lavagem algum dia na vida. Sim ou não? Ele vai se morrer de vergonha. Eu não quero isso. Como que eu tive coragem de comer um negócio desse? Como que eu tive coragem de chegar perto? Ele só vai querer o que é bom. Assim somos nós, irmãos. Nós precisamos aprender a gostar do que Deus gosta. Nós temos que pedir a Deus: Senhor, me ajude a gostar do que o Senhor gosta. Eu garanto para você que hoje, depois que você leu a Bíblia, algo já mudou em você. Não existe como ir a Deus e não perder um pouco de você mesmo. E um pouco de Deus é acrescentado à sua vida. Amém, queridos? Toda vez que você se ajoelha, um pouco de Deus entra em você. Orar e ler a Bíblia é necessidade tua, não do céu. É você que precisa. Você precisa, Senhor, me dá vontade de buscar ao Senhor. Sabe o que aconteceu com esse casal? São hoje os líderes de casais de um grupo tremendo fora do país. Ninguém acreditava neles, só Deus. Até eu balancei em certos momentos ao tratar com eles, que eu nunca digo para separar, nunca, nunca. Mas naquele caso eu falei: meu Deus, aqui parece que não tem jeito, tinha jeito sim. O Senhor Deus os uniu de uma maneira tão profunda. Esses dias eles me mandaram uma foto que eu fiquei olhando e falei: só o Senhor, assim eu sei que o Senhor existe. Ele segurando ela no colo, brincando com ela, falando do dia dos namorados. Ele disse: não existe ninguém que eu ame mais na vida do que essa mulher. Louvado seja o nome do Senhor. Eu quero dizer para você que Deus pode fazer qualquer coisa em qualquer casamento. Pode sim. Deus pode restaurar qualquer situação, meus irmãos. Acredite, Deus pode. Uma moça nos Estados Unidos chegou lá com duas filhinhas. Casamento tinha terminado no Brasil. Ela não sabia o que fazer, chegou lá nos Estados Unidos. E ela foi morar no estado americano que mais pega imigrantes. Ela não tinha documentos. E ao chegar ali, um sofrimento terrível, limpando casa dos outros, ela orava a Deus: Senhor, não deixa a imigração me pegar. Porque a imigração, quando pega, leva para a cadeia de imigração. E na cadeia de imigração acontecem coisas que vocês não têm ideia. É terrível. Então ela orava: Senhor, não deixa a imigração me pegar. E ela era só ela e duas meninas. E eu perguntei para ela: por que você foi morar logo nesse estado? Porque ela falou: foi Deus que mandou. Tá bom, quem sou eu para dizer alguma coisa? Aí então ela comprou um carro bem velho. Esse carro velho que ela comprou, todo esbagaçado, ela orava: Senhor, não deixa meu carro estragar. Não deixa meu carro estragar. Uma certa noite ela estava voltando para casa de uma das limpezas de casa com as duas menininhas atrás, e o carro quebra numa rua escura sem nada. Quando o carro quebrou, ela disse: Senhor, eu te pedi para não deixar quebrar o carro. Por que que meu carro quebrou, Senhor? E ela disse que nessa hora apareceu um carro de polícia. Deixa eu perguntar uma coisa: vocês sabiam que nos Estados Unidos, se quebrou uma coisa, imediatamente aparece o quê? Eu não sei de onde eles saem. Parece que saem do chão. Não dá cinco minutos, eles aparecem. Atrás do carro dela parou um carro de polícia, quando o carro dela estava quebrado. Ela não tinha o documento, estava com as duas filhas. Ela disse que na hora que olhou pelo retrovisor, ela viu a luz no rosto do policial, porque é a luz do computador. Porque quando eles param atrás de nós, eles olham a placa, e pela placa eles sabem até a última compra que você fez. Tudo. Quando eles vêm na janela falar com você, é porque eles já sabem tudo que vão te perguntar. Entendeu isso ou não? Agora olha. Ela disse que quando ela olhou pelo retrovisor, ela disse: meu Deus, eu te pedi para o Senhor não deixar quebrar o carro. Agora eu me imploro, se tiver que ser levado, viva só eu, não deixa minhas meninas assim. Por favor, dá um jeito, Senhor. E ela disse:
que o policial saiu do carro, Jesus, mas nessa hora veio um truck desses bem grandões de um americano. Diz que o americano parou do lado dela e disse: precisa de ajuda? Ela fez assim, de dentro do carro. Porque quando o policial para, você não pode descer do carro. Você tem que ficar paradinho dentro do carro até que ele vire para a janela. E ela disse que dentro do carro fez assim para ele: preciso de ajuda. O policial, que estava saindo do carro, foi interpelado pelo americano. Ela disse que o americano veio comigo, muito educado, saiu do carro dele e fez assim para o policial. Ela disse que o policial ficou ali rodando por ali, não veio no carro. Ela disse: esse homem deve ser muito importante para o policial atender ele. O americano veio ali, pediu a chave do carro, foi trocar o pneu tinha estourado. E quando olhou dentro do, à procura do pneu o step estava estragado também. Aí ele disse para ela: fica sossegada, enquanto esse policial estiver ali, ele vai cuidar de você. Pegou o pneu e foi arrumar. Ela disse que ficou paradinha dentro do carro: Senhor, não deixa o policial vir conversar com a gente, não deixa o policial vir falar nada, porque ele vai descobrir que eu sou imigrante, não deixa. E o homem saiu e sumiu para buscar o carro dela, buscar arrumar o pneu. Sabe o que aconteceu, irmão? Diz que não demorou 2, 3 minutos, o homem voltou com o pneu arrumado. Ela disse que estranhou: nossa, esse cara tem que ter comprado esse pneu. Ele chegou, arrumou o pneu dela e entregou um cartãozinho e disse: ouça bem o que eu vou te falar. Você precisa de pneus novos. Eu vou comprar pneus para você. Me procura nesse endereço porque lá vai ter pneu para você. Pode ir embora. Ela disse que falou: obrigado. Aí ele disse: não me agradeça. Agradeça ao Deus do universo, porque eu estou a comando do mundo. Ela pegou o carro e se mandou. Te assusta agora que a história não terminou. Eu vou te dar o endereço dessa moça, para você mesmo falar com ela pelos contatos aí, e-mails de contato, porque ela me disse: Maísa, onde você for, conte essa história. Sabe o que aconteceu? Ela disse que saiu com o cartãozinho voando dali, com medo do guarda, mas não percebeu o que tinha acontecido. Quando ela chegou em casa, ela olhou o cartãozinho, as meninas falavam melhor inglês que ela, e ela pediu para as meninas telefonarem para o homem. As meninas telefonaram, o carro dela quebrou de novo e tal. Mas quando ela conseguiu ir, ele falou: pode ir no endereço que os pneus estão lá. Eu já estava esperando vocês me telefonarem. Ela foi. Sabe o que aconteceu, Fábio? Ela entrou com a mão das duas meninas segurando e com um cartãozinho na mão numa loja de pneus que o endereço dizia. Chegou lá, ela colocou em cima do balcão e disse: olha, o dono desse cartão mandou eu vir aqui buscar esses pneus. Aí o homem, o atendente, colocou lá dentro do computador o nome e falou: não tem pneu nenhum para você aqui. Não tem nada para o senhor. Ela disse que ficou com muita vergonha, pensando: acreditei numa coisa que, como é que é isso, né? E saiu puxando a mão das meninas. Quando ela estava na porta de saída, um homem com a roupa da loja de pneus, ele falou: dona Rose. E virou para as menininhas e disse: você é Camila e você é Priscila. Ela disse: é, somos nós. Falou: me serve, eu estou com seus pneus, está ali atrás para trocar. E ela disse que não entendeu nada, começou a seguir aquele homem, falou: pega seu carro, estaciona aqui que nós vamos trocar o pneu. E aí o homem abaixou, começou a trocar os pneus, aí deu um clique na cabeça dela. Ela falou: eu não falei o nome das meninas. Como que esse homem sabe o nome das meninas? Ela disse que saiu que nem uma onça. Foi lá no homem, com o homem agachado, falou: moço, para aí de mexer no meu carro. Como o senhor sabe o nome das meninas? Disse que ele calmamente levantou o rosto para ela e disse: eu te conheço e conheço as meninas. Vocês são aquelas que oram de madrugada. E abaixou o rosto e continuou arrumando o pneu. Ela disse que sentiu um gelo aqui, ficou olhando para aquele homem. Ele terminou de arrumar e ele disse assim para ela, disse: muito obrigado, moça. Ele falou: eu já te disse para não me agradecer. Agradeça ao Deus do universo, porque estou arrumando o pneu. Quem tinha arrumado os pneus dela? Ela disse: conte para as pessoas mais. Conte que Deus atende mulheres em noites escuras. Trata delas, ainda dá pneus para elas. Dá ou não dá, irmãos? Amém. Você acha que Deus é eterno? Que
cuida das flores do campo, que trata das avezinhas, e nada deixa faltar, desde que o mundo é mundo, não vai cuidar de você. Em nome de Jesus, levante a sua cabeça. As misericórdias do Senhor são novas a cada manhã. Elas se renovaram para você hoje. E hoje o Senhor Deus é capaz de fazer grandes coisas com você. E a última coisa antes de eu me ajoelhar. A última coisa. Você não tem ideia do que vai acontecer na hora que nós nos ajoelharmos aqui. Porque eu vou entrar na sala do trono de Deus. Vocês vão ver o que vai acontecer. Ouça aqui. Quarta e última coisa. Senhor White estava pregando em um lugar. Um quarteto cantou no início do sermão. E os componentes das músicas sempre sabem, sabe? Quando terminou o sermão, ela falou: eu quero que o quarteto venha cantar de novo. E um dos componentes do quarteto não estava. E aí disseram: não dá para cantar, a voz principal não está aqui. Ela disse: vem a mesma trilha. Não dá para cantar, não tem harmonia. A voz principal é dele. Ela falou: vem assim mesmo. E os três vieram com muita vergonha. A música começou, alguém tocando, e eles começaram a cantar o trio. E foi ouvida quatro vozes. As quatro, isso está escrito. As quatro vozes sendo ouvidas. Então o pessoal disse: o que é isso? O que é isso? Ela se levantou e disse: eu conheço essa voz. É a voz do bem e do anjo. Quem tinha tomado o tom da voz e cantado junto? Eu sei que tem anjos agora, exatamente aqui, nesse exato momento. Estão aqui conosco. Eles vão cuidar da sua casa. Você veio buscar poder, você vai receber poder. Você veio buscar solução para a sua vida, o Senhor Deus tem essa solução. Se coloca no caminho da bênção. Se coloque no caminho do milagre. Retire da sua casa o que Deus não pode abençoar. Deus não abençoa aquilo que ele amaldiçoou. Eu vou repetir o que eu estou dizendo. Deus não abençoa aquilo que ele amaldiçoou. Hoje é o dia da sua libertação. Hoje é o dia de você voltar e dizer diante do universo: meu Deus, eu não tenho poder em mim, mas o Senhor tem. Eu quero o seu poder. Eu quero que o Senhor me ensine a gostar do que o Senhor gosta. Quero que o Senhor trabalhe em mim e faça comigo e por mim aquilo que o Senhor pensou ao me permitir nascer. Você está disposto a falar isso para Deus? Se você está disposto, você agora vai se ajoelhar. Depois disso, você está livre. Vai viver uma vida vitoriosa. Isso só é possível com muito joelho no chão. Vou te convidar a fazer uma coisa. Eu tenho uma lista de oração. Algumas pessoas que estão na minha lista estão aqui dentro dessa igreja hoje. Eu tenho pessoas que eu oro uma hora e meia de manhã e uma hora e meia à noite por elas. Todos os dias. Clamando, falando: Senhor, eu não entrego essas pessoas para ninguém, mas para o Senhor. Eu estou pedindo resgate. Eu quero o resgate dessas vidas, Senhor, em nome de Jesus. Eu estou lhe pedindo pela graça do nome do teu Filho, que o Senhor resgate essas pessoas, que o Senhor traga elas para o teu reino, e que o Senhor restaure essas vidas, que o Senhor levante como troféu essas pessoas para o teu reino, Senhor. Você acha que Deus vai fazer isso? Sim ou não? Eu tenho certeza absoluta. Está na hora de você acreditar também. Está na hora de você acreditar. Combinado? Quem quer se ajoelhar comigo? Vamos lá. Santo Deus e amado Pai Celestial, em nome de Jesus, o nosso Redentor, aquele que está no lugar santíssimo do Santuário Celestial, para onde eu envio pela fé essa oração agora. Eu quero te agradecer por ter nos acordado com vida e trazendo-nos vida, renovando conosco o teu conserto. O Senhor está dizendo que ainda tem algo para fazer através de nossa história. Eu quero lhe dizer, Senhor, em nome de Jesus, que nós queremos a tua interferência.
nós entendemos que o Senhor quer e se interessa por nós, por isso estamos vivos. Pai, eu queria em nome de Jesus confessar: Senhor, temos andado por caminhos que não são teus, Senhor. Temos gostado de coisas que não são do teu povo. Hoje nós entendemos que fazemos parte da igreja de cima, da igreja dos primogênitos, e que somos os primogênitos entre os outros irmãos. Que existe um monte de gente que está procurando ver entre aqueles que já te conhecem o que é que o Senhor gostaria que fizéssemos. Senhor, essa é a tua igreja, a igreja que guarda os mandamentos de Deus, a igreja que tem o sinal do sábado. Essa é a tua igreja. Mas, Senhor, ainda não somos o teu povo como deveríamos ser. Ainda vivemos coisas do mundo que o Senhor condena. Ainda gostamos de coisas, Pai Santo, e trazemos essas coisas para o arraial. Queremos te pedir perdão, Senhor, pelas coisas que fizemos, aceitamos e gostamos, mas te pedimos que o Senhor mude o nosso gosto em nome de Jesus. Queremos gostar do que o Senhor gosta da tua música e não da que nos agrada. Queremos gostar das tuas vestes, daquelas que o Senhor fez, como tu, na hora que chamaste os sacerdotes, na hora que o Senhor chamou o povo, o Senhor indicou que roupa vestir, Senhor. Eu imploro, mostra-nos o que colocar sobre o templo do Espírito Santo. Senhor, nós queremos gostar da tua comida e não da comida do mundo. Satanás tem um cardápio, tu tens um cardápio. Pai de amor, nos ajude a sair do paladar de Satanás e ir para o teu paladar, Senhor. Rogamos a ti, em nome de Jesus, que cure a nossa língua. Sai a nossa língua de toda maldade. Guarde os nossos ouvidos de ouvir o que não presta. Ajuda-nos, ó Pai, a não falar mal de ninguém. Ensina-nos, ó Pai, a abençoar e não a amaldiçoar pessoas. Em tuas mãos eu quero colocar os pastores de nossa igreja. Ensina-nos a respeitá-los, ó Pai. Ajuda-nos a trabalhar com eles. Tu disseste que tua obra na terra não iria terminar sem que o povo unisse os esforços aos pastores e líderes da igreja. Nos ajude a fazer isso, Senhor. Nos ajude a não julgar um trabalho para o qual não fomos chamados a fazer. Nós não somos pastores. Em nome de Jesus, nos ajude a ser respeitados. Eu rogo a ti, Senhor, pelos filhos dessa igreja. Aonde estão as crianças, Pai Santo? Nossas criancinhas têm características que não são as tuas. Muitas vezes nós imbecilizamos os nossos filhos, dando a eles mais atenção, cuidado e prestando maior serviço do que eles precisam realmente, não deixando eles aprender da vida. Senhor, ajuda-nos a procurar a verdadeira educação, Senhor. Em nome de Jesus, eu quero lhe pedir pelos jovens, que eles não sejam iludidos por essa vida fraca, vazia, sem sentido, uma vida erotizada em miséria lá de fora, que eles sejam baluartes levantados em nome de Jesus. O Senhor disse que nossas moças são como torres, Pai Santo. Eu quero que elas sejam torres aqui dentro da tua igreja, Senhor. O Senhor disse que nossos jovens seriam como chefes do rebanho. Eu lhe imploro em nome de Jesus que eles sejam chefes mesmo. Eu lhe imploro pelos rapazes, eu lhe imploro pelas moças. O Senhor disse que as pessoas de mais idade, as senhoras, seriam conselheiras das mais jovens. O Senhor disse que os homens seriam sacerdotes em seus lares e que as esposas seriam servas como foi Sara. Senhor, em nome de Jesus, nos restaure dentro dessa igreja. Nos ajude a não cobiçar coisas mundanas. Nos ajude a não querer coisas do mundo. Que nosso gosto seja o teu gosto. Que os homens amem suas mulheres. Que as mulheres amem seus maridos. Pai, se há alguém egoísta aqui dentro dessa igreja, que tem tirado da sua mulher, que não tem permitido que ela viva, que ela faça, e que dentro de casa tenha o seu dinheiro e o dinheiro dela, que dentro de casa tenha o carro dele e o carro dela, Senhor, que eles vivam em comunhão e não separados dentro de casa, Senhor. Eu lhe imploro em nome de Jesus, que se há alguém voltado para algum adultério, alguém fraco de imagem pessoal, que tenha desejo de ser paquerada, paquerado, que tenha desejo, Pai de amor, de ser notado, hoje cura essa doença da alma, Senhor. Anima-os a serem diferentes, a levantarem diante de Deus e a perceberem o valor que tem em Jesus. Eu quero orar a
Ti agora pela vida financeira de nosso povo. Pai, eu sei que o Senhor tem solução para o pecado, não para a consequência do pecado. Mas, Pai de amor, eu sei que o Senhor já levantou muitas pessoas que caíram na miséria da dívida, que compraram mais do que podiam, que fizeram negócios ruins, que passaram a perna em alguém, que não foram honestos e com isso estão recebendo a consequência. Mas eu sei que o Senhor é capaz de mudar se eles se propuserem, como Zaqueu fez. Zaqueu, quando percebeu que não era abençoado, que era um homem suvina, que era um homem mau e mal visto, quando ele percebeu que verdadeira riqueza não era valor monetário, ele disse: devolvo o que eu roubei, de maneira mais profícua que existe. Senhor, em nome de Jesus, ajuda-nos a colocar em dia a nossa honestidade. Em tuas mãos eu coloco a vida financeira de teu povo. Levanto a minha mão diante do céu para pedir que tu desças a tua mão na cabeça destas pessoas, para que elas tenham moralidade, fidelidade, honestidade, o fruto do Espírito sobre suas vidas. Senhor, eu rogo a ti agora, por último, que em nome de Jesus essa igreja, assim como hoje vem orar, volte a orar várias vezes por dia, que marque um horário contigo, Senhor, que coloque no celular para despertar para orar. Cada vez que chegamos perto de ti, um pouco de ti é acrescentado em nós. Que as pessoas, ao olharem para nós, sintam a tua presença, Senhor. Em tuas mãos entrego essa igreja, te entrego o coração mais ferido, te entrego a pessoa mais machucada, e o Senhor, como o médico dos médicos, o maior psicólogo do mundo, em nome do Senhor Jesus, assume agora, pela graça e pelo poder de Jesus. Amém, Senhor. Que o Senhor Deus te abençoe. Vá para casa na paz e na misericórdia de Jesus. Dia 21 de julho, nós vamos, 19, 20 e 21 de julho, nós vamos ter uma vigília lá na Escola de Profetas, tá bom? Quem quiser ir, é só chamar a Julie, a Sandra. Tem todos, levanta a Sandra, levanta a mão aí. Tem todos os indicativos. Querem vigília? Sabe como é o nome da vigília? É Recolhidos para Receber Poder. Está na hora de orarmos. Serão 40 horas de buscar ao Senhor lá na Escola de Profetas. Combinado? Quem quiser ir, fale com a Sandra e nós vamos. Deus abençoe você. Eu vou fazer um feijão gostoso quando você